A chuva foi muito, a chuva é muito. Mas não importa. Não? Não. Porque assim, tem esse processo, normalmente, eles deixam dentro da água mesmo. Por 2 semanas, depois eles deixam secar. Para que fica bem mole, mole, porque é muito duro a fibra. Sim, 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 sim. Então a chuva ajuda.